Vamos lá. Simbora. O especial da Vale Sábado Agora vai ser um especialzão. A gente não liga pro que o povo diz. Vai ter o compadre Xande e o Wesley Safadão. É Safadão amplificado! Pense como vai ser bom. É só aumentar o som e ouvir sem moderação. Mas fica comigo, ninguém precisa saber. O amor só tem que ser vivido.